A tarde escurece, a noite vem aí, vou enterrar minha mulher. Enterro ao fundo do quintal, debaixo da velha figueira, onde outrora o filho de Norma, subitamente os olhos em alvo, eu balouçava-me com ele, onde há dias enterrei o Medor. Dorme, para sempre. Fico eu ainda, alguém teria de ficar. Fui eu condenado a essa excessiva grandeza. Se soubesse como é terrível. Levá-lo ao cemitério não é fácil. Alguém partiu a carroça ou a queimou. Certa noite, ela acordou-me aos gritos. Eu saltei na cama estonteado. Enterra-me ao pé do muro, o que dá para o caminho, porque se vê daí a casa dela. Habituara-se a olhar para lá desde a sua solidão. Verei dali a janela do meu quarto. Verás como? De que mundo estás falando? Estou tão cansado. Cai neve pelo horizonte. A quantos estamos? Tenho de ir à vila buscar o ordenado. Vivo ainda à custa dos mortos. Às vezes vou com meses de atraso. Eles não gostam. Tenho a vida escriturada, geometrizada, como um cemitério. Tiro a neve. Traço o retângulo da campa. Sou o coveiro do mundo. Não o carrasco. O coveiro. O último doador da piedade. Subitamente, dois cães. Estariam Medor. Não reparei. Busco uma pedra, disparo-a com ódio. E de chorar para as profundas do inferno. É no silêncio que eu vivo. Aprenderei outra linguagem. Não há palavras ainda para inventar um mundo novo. Como estou cansado. Paro de cavar, olho a montanha. Os dois picos erguem-se ao longe, hieráticos, com a solenidade de um universo vazio. Foi a voz que aprendi, essa, da grandeza e do silêncio, de um mundo primitivo. Depois a voz deu a volta pelo labirinto da vida. Eis que regressa ao ponto original. Mas que significa ela hoje? Quando o telhado abateu, o telhado da igreja, o espaço desnudou-se, a voz claustral expandiu-se, falou ainda do início. Acaso deveria ouvi-la? Acaso se a ouvisse, não acabaria por erguer o telhado da igreja, a sombra do seu frio? Acaso o meu início, o que transmitirei ao meu filho? Oh, vem, acaso não fica mais longe? Mas onde? Onde o lugar do homem puro, feito de humanidade, reintegrado em sangue humano, em carne humana, de miséria e triunfal? Meus olhos embaciados, meus olhos, vício de uma névoa antiquíssimo, trêmulo sinal de um mundo além de mim, amarrado estou ao meu corpo, envenenado desde a origem. Reentro em casa, preparo minha mulher. Meto-lhe o terço entre as mãos descarnadas. Vejo-as, mãos ósseas, computadoras do tempo. Mais do que a face, sempre. Muito mais do que o corpo, que é recatado. Secreto, quase como a consciência onde o tempo é a eternidade. Embrulho-a num lençol, tento erguê-la. Mas como pesa? A terra ávida exige-a com violência. Deposito-a devagar à beira da cova, olhar-te pela última vez. A tarde escurece rapidamente no vago halo azul da neve. E no encontro final, tremente e grave, olho-te. Face cozida de ira, fechada sobre si, para sempre travada de ressentimento. Reza, tens aí as tuas contas. Reza. Reergo-a com cuidado, desço-a. A cova ficou um pouco curta. Mas uma banda do lençol escorrega. E a águeda fita-me ainda, dura, com o seu rosto cerzido de sisudez. Baixo-me,
recomponho-a e às pasadas lanço a terra, que tomba, fofa, no puro silêncio do cristal do ar. Breve a noite viria, fervente de estrelas. Então lembrei-me do disco que Ema me dera. Se for capaz de ouvi-lo e ficar sereno, um dia toquei-o na igreja. Era perigoso e inútil, como tudo o que me deram. E então parti-o. E todavia, às vezes, como me lembra? Inútil. Tudo isto é tão absurdo. Esta esperança sôfrega, este impulso cego, desesperado. Porque mil cadeias atrás, ainda e sempre, pesadas, arrastando-se. Inútil. Subitamente, às vezes, uma melancolia tão grande. A minha ira desce, e o meu orgulho, uma saudade longa. Bate-me uma onda de ternura. De onde vem? Há um olhar que me fita. Quem é? Fita-me, e uma dor cresce em mim. Velado choro. Será um erro? Que é que pode estar certo ainda na minha ruína? Deveria ter guardado o disco para o meu filho. Deveria talvez dizer-lhe: a música existe. Seria um erro? Porque tu hás de ser grande e hás de estar só, como é próprio da grandeza. E é tão difícil estar só. Que é cada encher-te a solidão. Como poderia ser um erro uma voz grave, imensa, tão humana além do homem? Dir-lhe apenas, talvez. Não o toques na igreja, ou talvez não. Mas a igreja ruiu. Porque o meu filho, definitivamente, será um homem sem medo e a terra inteira será sua, com as suas sombras, o seu mistério. O meu filho instalará a sua divindade em todo o reino de todos os deuses mortos. E de todas as vozes erguidas dentro de si, de todas as vozes erguidas no universo, de toda a voz oblíqua do aviso e do alarme, ele dirá, na alegria calma do seu triunfo perfeito: é apenas a minha voz. É uma palavra enorme, é a palavra final. Não a sei ainda, mas estou tão cansado. No meu cansaço se levanta a minha resignação. Há um homem sobre a terra, eu. É um animal incrível. Às vezes entretinha-me a dar um balanço à sua aberração, ao seu fantástico vertiginoso. Mas não agora. Dei a volta ao oculto e ao evidente, trespassei-me do seu espanto, mas da simples verdade de ser, desta coisa inverosímil que é ser um ser entre a profusão dos seres, desta verdade menos simples, que é ser um bicho entre bichos, deste facto pavoroso de ser um bicho diferente, de ver e saber que vejo, de pensar e saber que penso, de estar vivo e saber que morrerei, de todo o meu prodígio complexo e sem importância nenhuma, de toda a ronda lenta e alucinante. Como estou cansado. Cansado. No retorno à simplicidade de existir, extenuado e vivo. E um olhar novo desce de mim sobre o meu corpo, onde tudo aconteceu. Corpo estranho, ridículo, uma massa de carne sempre no risco de se portar mal e de apodrecer, com 4 extensões ou 5 e 9 buracos. É um extraordinário produtor de lixo. Constantemente. Constantemente. E tudo aí acontece. Tudo aí acontece, e tão longe, tão alto, tão a perder de vista, que me perguntava: como é possível? Não o sei ainda, mas estou cansado. Foi bom ter nascido, para ver como isto era, para matar a curiosidade. Fugiria à alegria, luz breve. Foi a que me coube, em paz a aceito.
e em cansaço, em paz. Deve ser igual. Haverá diferença em serenidade a vivo. Agora espero o meu filho. Águeda era estéril. Serei eu estéril. As evidências não se discutem. E a vida é uma evidência. E a terra, mesmo que tudo esteja em ruínas. Como não vir o meu filho? Virá um dia. Viciado, talvez, virá um dia. Diria então. Recomeça tudo de novo. A terra não pode morrer. Como viveria ela sem ti? Estou cansado. A noite desce. Não há estrelas. A neve estremece palidamente na sombra. O frio aperta-se, bloco fechado, nítido. Vai nevar de novo pela noite. Ar imóvel, céu espesso. Vai nevar outra vez. Nevará demais? Voltará o meu filho. Choverá um dia. Voltará a primavera. Quando voltará a primavera? Terei de ir à lenha amanhã. Terei de ir à vila. Um cansaço profundo. Dorme. Amanhã é um dia novo.